hace un cambio positivo para Kosovo. Basari be hecho por siempre, me trajo joven, trae en barrio, me anota que había condiciones de gobierno, pero no tengo contacto con la realidad. Entonces, ahora me decidí de entrar en la política para venir con soluciones real práctico. Los políticos no están tratando en el momento de dividir con su hobby. Voy a reparar que separar Basari de color, país que nace, que separar también de barrio. Entonces, todo eso no está correcto. Me dice, yo es uno, el pueblo no más tanto. Tiene cierta división, pero no puede ter. Entonces, tiene político que tiene interés para crear división. A mí te quiero, yo es, nos no me se crea división, nos me se crea con el pueblo que está uni, ando respetar otro, ando seguir nuestras reglas, nos leen, solo para la comunidad, está una comunidad civilizada y caminar entre vivos dos y junto con otro, en harmonía. Bueno, sigo, división nunca te ayuda de nada. División esta para mí era de un deporte que para competir con otro, con un anta poner reglas, por ejemplo, porque fair play. Para competir, pero tem regra, não tem nem um jeito, porque é coisa que é justo. Então, eu quero divisão para a história, tem história que é demonstrar acaba, que não, nunca não te ajuda na nada. E se você quer pedir um país, seguro não me senta arriba é rumo de dividir, pero de unificar. Esse é um país forte, esse é um país mais flexível para poder enfrentar todo sorte de reto. Claro que sim, o político não está a escolher, mas o político está consciente de seu rol. Então, a mim não tem dúvida. O político não tem agenda com os Kosovo, não tem problema para unir. Um político com sua agenda está ajeno, e tem uma outra agenda, com o bem-estar do povo, vou pedir essa raça como se fosse. Está para o povo, é que vai entrar, mas é mestre de voto para realizar seu plano. Pero normalmente, si vos hayas de cualquier pueblo, político no tiene el mismo meta para el pueblo, que está dando esa prosperidad y felicidad, tiene esta variedad de ideología, de manera como te va a hacer. Yo sabo, tengo un camino que llega a Roma, pero tiene político que está comenzando a dudar que realmente la meta está en prosperidad y felicidad para el país que no anda de nada. A partir do momento, sempre nossa clave para a eleição, claro que uma parte mais importante para a eleição está as finanças. Você tem que ir à imprensa, você tem que comunicar via televisão, via rádio, via meio social, você tem que ir no barrio, você tem que ir na logística, você tem que ir comigo, você tem que ir no drug, no panfleto. Então, isso está exigindo certa forma de finança, mas na hora que eu acabei de sair do barrio, no barrio, então isso também te ajuda. Ora para ter um partido sério, ora para ter uma ideologia, bota classe sempre para poder crescer e responder. E dor que nós temos um partido que constantemente tem contato com o povo, você sabe que você vive com o povo, então você trata para traduzir, para o povo compreender que você sabe o que é o seu problema, o que é o seu desejo, o que te custa, o que quer cambiar, então agora você traduzir de um manejo como político. A coalição caminha integrante, não está íntegro, caminha não está sério, caminha não está bom preparar para fazer o trabalho e com a meta principal, que é a coisa que está puxando, é driving, é motor, está amor para o país, amor para dar a possibilidade para a geração que está vindo e amor como gente, nós estamos vivendo um universo, para nossa parte. De grupo, de nossa parte, de totalidade, para chegar no mundo great, um mundo que a Senhora cria, para nos cuida, para ensinar o que está seguindo. Mas não quer mencionar o nome de partido? Não. Mas não quer mencionar o nome de partido, porque está partido da forma coalição. Rende da forma coalição. Tem partido da forma coalição, depois o N sai a fogo. Que me
no te vayas ni ideología o pibia. Ideología es importante, no te vayas atrás de ideología. Pero vos mira que o pibia tiene gente que desvía, fuera de, por motivo de que no es posible. ¿Qué me dice para no te vayas? Gente con conocimiento, gente con experiencia, gente con íntegro, gente con coraje para tomar decisiones que tú tomas. Y seguro gente con practicar populismo. Pues el populismo, ahora que está frente a PPG, es algo que vos pibia que hunde un país. Mas eu também soluciono que na primeira vista está muito bom para o povo, de parente gosta, mas você paga depois o preço double and dwarf. Você paga o preço de extremo. Que me diz para nós é a coalição ideal está gente que estima por sol, gente que trapa por sol, gente que vai extra mile, então gente que comunica, trapa, inclusão e segundo gente que está humilhar, ofender, falta de respeito, que não entende. Não está querendo respeitar tu rende na pessoa, mas também para a pessoa. Respeito, ordem, decência, disciplina, é importante para nós como mandar o país aqui adiante.